Começar. Boa tarde a todos. Eu vim aqui representar o Textor e o Mazuco, a apresentação do Danilo, dizer que o Botafogo está muito feliz por apresentar ele. Agradecer em especial a você, Danilo, ao seu empresário que tocou aí junto com a gente, Cláudio Fiorito. Foi muito correto. E dizer que o Botafogo está muito feliz com a sua presença aqui. Seja bem-vinda. Obrigado, obrigado. Agora é contigo aí. Valeu. Valeu, Daniel. Valeu, deu muito trabalho ainda, né? Um, dois, oi. Boa tarde, bem-vindo, Danilo. Boa tarde. Você no Palmeiras tinha uma relação muito boa com Abel Ferreira e agora você vai trabalhar com outro português aqui no Botafogo. Queria te perguntar o que você ouviu do Luiz Castro, o que você já pôde ver dele nesses poucos dias aqui que você tá no Brasil, tá no Botafogo. Boa tarde, boa tarde. A minha relação assim com os portugueses, né? Acho que foi um pouco mais intenso em relação com os portugueses do que com outras escolas de futebol, né? Até porque eu saí muito jovem, fiquei muito tempo em Portugal. Mesmo fora de Portugal, também tive muito contato com os portugueses. E a volta ao Brasil com o Abel. Sobre o treinador, aqui eu acompanhei um pouco o trabalho dele. Mesmo fora também, ainda não tive um contato direto com o treinador, com o grupo, né? Acabei por chegar um pouquinho mais tarde e tal, treinando um pouco separado, mas conheço bem, um bom treinador, tem uma boa mentalidade, também já troquei algumas informações com alguns jogadores que estavam ali, e acredito que tem tudo para dar certo. Danilo, boa tarde, Matheus Medeiros. Estou vendo aqui que o seu último jogo foi contra o Strasbourg, em fevereiro, né? Aí, tem previsão, assim, questão física para sua estreia, assim, quantos dias, mais ou menos? E nesse jogo, especificamente, você jogou de zagueiro, né? Então, seria uma segunda pergunta, como é que é essa relação? Você foi contratado para volante, mas também tem essa questão de ser polivalente. Sim, a questão do jogo foi, como você citou, em fevereiro, né? Tem um certo tempo, eu já sigo treinando, né? Tô bem fisicamente, né? Ganhando um pouco a pouco parte cardio, física, que hoje o futebol exige muito. Sobre a versatilidade de poder atuar como zagueiro, como volante, isso aconteceu por improviso, por incrível que pareça. Teve uma onda de lesão muito grande no clube onde eu estava. E na altura o Patrick Vieira optou por me improvisar. Então acabou que eu tive essa flexibilidade, eu também concordei para ajudar o grupo. Então, independente assim, eu sou médio, né? Eu gosto de atuar no meio, onde eu me sinto bem, onde eu me sinto alegre, enfim, mas tudo que seja para
ajudar o grupo, né? Dar o seu melhor individualmente em prol do grupo, eu estou disponível. Danilo. Eu sigo treinando, né? Como eu te falei, ainda não tive um contato direto com o grupo, ainda não tive um contato direto com o treinador, mas a partir de amanhã a gente já começa a dialogar, já começa a implementar um pouco mais, visando já essa questão. Danilo, você falou isso que jogou como zagueiro até no último jogo que jogou, e que foi o único jogo, pelo que eu estava vendo aqui, no primeiro semestre desse ano. Por que que você acha que isso aconteceu? O que que talvez não tenha dado tão certo? E por que que aqui pode ser diferente? Bom, primeiro que eu saio do Palmeiras, né, num período complicado de transferência, assim como eu chego também hoje, né, no decorrer da temporada. E o grupo, quando você chega, o grupo já está formado, o treinador já tem a sua mentalidade, a sua escolha, há que se respeitar também, porque é tudo um processo, né? Então, eu cheguei para ajudar, voltando do Palmeiras, no caso, cheguei para ajudar e me mostrei disponível, né? Mas é a decisão do treinador, a gente tem que respeitar sempre. Bom, eu voltei, né, muito motivado, alegre, né, com a extrema ambição de poder contribuir ao máximo, dar minha parcela de contribuição para que esse clube, né, siga dentro da sua linha de vitórias. É um momento delicado, um momento necessário, né, que esse clube passa. E eu estou extremamente motivado, né, para dar o meu melhor dentro dessa temporada que ainda nos resta, né, jogo após jogo, e visando o futuro próximo. Oi, boa tarde, Danilo. O que foi decisivo para você escolher o Botafogo? Você também está numa vida doida, né? Você estava lá no Palmeiras, tem filho pequeno, aí volta para a França e depois vem para cá. Você estava querendo mesmo voltar para o Brasil, e por que o Botafogo? Bom, passei por um momento... extremamente complicado. Desculpa. E eu comecei com a minha esposa. Eu falei, é o momento da gente voltar, restabelecer o espírito, a mente. E eu, como homem da casa, né, falei com ela que a decisão é sempre 50-50, não é 100%, e ela sempre esteve do meu lado. Eu deveria estar aqui antes, mas eu acabei perdendo a minha filha há 5 meses. Foi uma dor muito grande. Eu conversei com ela, ela me deu força, eu também dei muita força para ela, que ela precisou. E a gente em conjunto, claro que a proposta do Botafogo, um clube grande, então a gente se organizou em casa, falei, amor, a gente precisa voltar, a gente precisa se unir, eu quero voltar a jogar futebol com alegria, eu quero poder dar alegria a você, quero poder dar alegria as pessoas que eu amo, e isso, consequentemente, também acaba por refletir também no clube, não é? E eu espero poder dar o meu melhor em prol desse grupo, em prol desse clube, porque eles me abraçaram num momento de extrema necessidade. Para muitos que não sabem, né, eu acabo abrindo um pouco minha vida pessoal, mas... estou aqui muito motivado, muito alegre, e espero sim dar o meu melhor para que juntos possamos ser muito felizes no presente e no futuro próximo. Obrigado. Ô Danilo, boa tarde. Boa tarde. Um dos seus melhores fundamentos é justamente a questão da bola aérea, né?
E justamente tem sido um dos problemas do Botafogo, tem tomado gols de, não só de bola aérea, mas de bola parada, às vezes escanteios. Queria que, de alguma maneira, você pudesse falar assim, como é que você, chegando, pode ajudar o Botafogo justamente nesse elemento que tem sido tão difícil para a equipe? Eu acredito muito na força do trabalho, né? Acho que o conjunto, se trabalhando, se dedicando, tudo é possível, né? Como você falou, é uma característica minha. Claro que eu não vou ganhar todas, mas eu vou procurar sempre dar o meu melhor, sempre poder ajudar o meu próximo e aprender com eles também. Acho que é uma forma muito positiva. E vou dar o meu melhor, tanto na aérea quanto no chão, jogo jogado. Enfim, estou aqui para ajudar, estou aqui para dar o meu melhor, para que possamos juntos somar. Danilo, boa tarde. Igor, da Band TV. Você passou por Portugal, Espanha, Bélgica e França. Queria que você falasse um pouco sobre essa sua experiência na Europa, como isso pode ajudar agora, e também um pouco sobre a sua passagem pelo Palmeiras, onde acabou sendo campeão da Libertadores. São experiências, não são iguais, né? São similares por se tratar de futebol, mas de verdade cada experiência eu procuro tirar proveito, mesmo sendo menos positivo, mesmo que alguns momentos não é como a gente quer, mas acaba por nos ensinar de fato. Botar o futebol brasileiro em 2021 para mim foi algo muito bom, porque eu não vivenciei isso na minha juventude. Quando eu saí daqui, eu saí com 17, 18 anos, então a minha formação foi toda lá fora, aprender parte tática, enfim, tudo, todo esse processo que os jovens daqui saem para lá, eu vivenciei lá para vir para cá, então foi um pouco contrário, mas em termos de adaptação, acredito que seja muito mais prático, muito mais fácil aqui por questão da língua, por você conhecer também o futebol mesmo não atuando tanto, né? Mas não é que seja tanta diferença, né? Claro que a demanda de jogos aqui é impressionante. Eu tive aqui em 2021 muitas viagens, muito desgaste, então a gente acaba também jogando com uma certa fadiga de acúmulo, né? Coisa que lá fora não se tem tanto pela questão do calendário, mas como você falou, a questão é chegar, é jogar, é procurar se adaptar o quanto antes no grupo, quanto antes com o corpo técnico e procurar dar o seu melhor dia a dia. Como foi ter sido campeão? Cara, emoção única. Eu posso tentar descrever com palavras, mas acredito que é só quem vivencia isso para ter assim a dimensão real do que é você ser campeão da Libertadores. Danilo, boa tarde, bem-vindo. Boa tarde, obrigado. Você falou que foi treinado pelo Villarreal, Patrick Vieira, o francês, isso, né? Isso. Pô, a gente está falando de um meio-campista que tem uma história enorme. Como que foi trabalhar com ele lá, principalmente para você que faz uma função semelhante à que ele fazia, né? Cara, foi muito bom. Muito bom porque, assim, é uma figura muito, muito positiva no futebol mundial, o Patrick Vieira. E ele, para além de um bom jogador, um bom treinador, né, a forma como ele se dá com os jogadores, principalmente jogadores jovens, é muito positivo. Então, eu aprendi muito com ele também, essa troca de informação, né, pela admiração como jogador, também como treinador, foi muito, muito positivo para mim. E como que você vê a disputa hoje pela posição aqui no Botafogo, né? Porque talvez tenha sido a posição que o Botafogo mais investiu em reforços, né? Já tinha bons jogadores que trouxe na primeira janela de transferências, tinham jogadores que se destacaram até no ano passado também, nessa posição de volante, no meio campo. E você chega também mais um. Como que você está vendo essa disputa pela posição e como que você pode acrescentar? Cara, é sempre bom ter bons jogadores do seu lado. Independente da quantidade, você vai trabalhar para buscar o seu espaço. Claro que com ética, com respeito, né? Com seus companheiros, com o corpo técnico. Mas a disputa ela vai acontecer com 4, com 5, independente da numeração. Desde que seja uma disputa sadia,
todos visando aquilo que é dar o seu melhor individualmente em prol do coletivo. Acho que isso é normal dentro do grupo de trabalho. Danilo, mais uma, rapidinho. Quando você chega ao Botafogo agora, o Botafogo deve ter uma sequência de reforços apresentados nessa semana. E na primeira janela o Botafogo trouxe 11 jogadores e está caminhando para mais 11 agora nesse último dia, né? E o clube vem oscilando, né, no primeiro turno, principalmente. Na sua opinião, como encaixar esse time do Botafogo, na sua opinião, para que o Botafogo pelo menos consiga o objetivo de ficar ali no meio da tabela que foi traçado, né? Porque são muitos jogadores novos vindo de diversos lugares, Arábia, você está vindo da França, enfim. Bom, como eu falei agora há pouco, né, o clube passa por um momento, né, importante, que esse momento de transição, né, muitas coisas novas, treinador novo, uma mentalidade diferente, jogadores que chegam de outras competições, os que aqui estavam, né, que também contribuiu bastante para que o clube chegasse nesse momento. Enfim, eu acho que a questão é mais trabalho, né, mais maturidade, se conhecer, para que as coisas comecem a ganhar forma, para que as coisas comecem a ser positivo, não só na parte de trabalho, mas questão efetiva, né? Que é você ir para o campo, você ganhar, sair do campo com vitória, que isso é importante. Então, acho que na soma total, é essa paciência, essa constância de trabalho que temos que manter, e independente de qualquer coisa, as coisas vai começar a correr bem. Tchau, tchau, obrigado.